Bom dia, amigos de Açaí. Venho nessa manhã gravar esse vídeo em desabafo e em repúdio a alguns candidatos vereadores que querem denegrir a nossa imagem, aonde eles falam em caminhão de som passando por toda a nossa cidade, que nós vereadores somos ladrões, corruptos e vagabundos. Só que eles esquecem que eles vão ter que provar no Ministério Público. E ao senhor Alessandro Torquato e o senhor Rafael Greca, foi um pouco além, aonde ele disse, ele comparou nós vereadores à pior doença na face da terra, o câncer. Eu tenho certeza que todos os vereadores que já passaram por aquela casa, e nós nessa atual gestão, 9 vereadores, nós não podemos ser comparados a isso nunca, porque nós temos Deus no coração, nós temos família, que as nossas famílias sofrem mais do que a gente. Nossos filhos, nossos irmãos, nossas esposas, os nossos pais. Então, eu quero dizer a você, Alessandro Torquato, a você, Rafael Greca, que você também é uma pessoa de Deus. Quando você, na sua igreja, você faz até pregações. Eu, quando venho à nossa igreja católica e vocês são evangélicos, nós buscamos a palavra de Deus. E a palavra de Deus nos diz que nós temos que ter o amor e não o ódio. Então, eu queria que vocês não falassem só das diárias, mas fala das conquistas que nós vereadores tivemos nesses 4 anos. Passou de 1,5 milhão, só a escavadeira hidráulica, de 490 mil, aonde o prefeito não queria aceitar na ocasião, é a única que trabalha pela nossa cidade. Então, quero dizer a vocês, população, a matemática é exata. Pode somar todas as diárias nossas, nas idas a Brasília e da Curitiba. É viajando, buscando os recursos, buscando emenda. Porque se nós ficássemos aqui em Açaí, nós não teríamos conseguido todas essas emendas para a nossa cidade. Então, poste também, eu fiz já 3 a 4 vídeos, né, Márcio? Aonde eu estou mostrando o que eu trouxe, para você depois não falar que é mentira do vereador Prioso. Então poste também, põe para a população saber. Nós temos 10 mil votos, tem voto para todo candidato. Não é dessa maneira que se faz política. Você tem que respeitar todo o nosso candidato, toda a nossa família e a população açaiense. Também eu quero dizer para todos os nossos candidatos, nós estamos em 124 candidatos, 6 a prefeito, 118 a vereadores. Que todas as minhas orações eu ponho nós todos, para que Deus nos ilumine, que Deus nos proteja, para que nós façamos uma campanha digna e com respeito. E amanhã, dia 15 de novembro, já está certo, Deus sabe quem é que vai ser os 9 vereadores e o prefeito. Com certeza vai ser o melhor para a nossa cidade. Então, por isso, eu fico muito entristecido e estou gravando esse vídeo aqui. Como um encerramento, eu quero passar uma mensagem do Papa Francisco. A política é a maneira mais sublime de fazer a caridade, mas não da maneira que vocês estão fazendo. Um bom dia a todos. Quero que Deus nos ilumine, o Espírito Santo nos proteja nessa final de campanha.